consulta tem certeza. Fala, meu apimente, fala como exemplos aqui para vocês. O maior exemplo é que Jesus Cristo morreu na cruz do Calvário, viu? Fique tranquilo. E que você tem promessa é o maior exemplo também. Agora aqui está Daniel Enkle,
que quando todo mundo pensava que não tinha mais esperança, está aqui louvando o nome do Senhor Jesus e vai morar no céu. E outra pessoa que está aqui no nosso meio, evangelista Evandro. Evandro Morim, até dentro do cemitério morava, certo? Quando já não tinha mais esperança. O testemunho dele também é bonito. Muita gente já ouviu. Mas de repente, quando ele ia ao suicídio, quando ele ia se jogar debaixo de um trem, o trem já estava vindo, ele ia passando para chegar na estação, para se jogar lá em cima do viaduto, um telefone no orelhão. Deus mandou ele tocar, digitar os números a cobrar. E ele digitou os números. E esse telefone caiu aqui em Camboriú, nessa casa pastoral, no telefone da casa 1153. Pastor Cezino Bernardino atendeu na hora H, na hora certa. Aí o pastor Cezino não esperou ele falar nada, porque o Espírito Santo testifica. A única coisa que o pastor Cezino disse assim, ó, meu filho, Deus já me revelou, não faça besteira, Deus tem coisas grandes na tua vida, tu vai ser usado tremendamente nas mãos de Deus. E naquele instante os demônios caíram por terra, um homem cheio de carrapato, todo imundo, ele foi transformado por Jesus. Hoje é um pastor, trabalha aqui com Gideões, é o editor da revista Vida Missionária, é testemunhos que temos aqui. Então hoje o Daniel Enkle vai contar o testemunho dele, e na hora que você quiser receber a tua vitória, eu vou convidar o Evandro, que é outro vitorioso, e vai orar pela tua vida e vai ser uma bênção. Hoje é um culto de vitória, Jesus vai estar nos abençoando grandemente. Ninguém melhor do que eles que são os vitoriosos, né? Para orar por você que quer a vitória de Deus e quer vencer. Então minha alma canta a ti, Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu. Mais uma vez, todo mundo bem forte. Então minha alma. Quero ouvir vocês. Só as mulheres cantando agora bem forte, os homens, levante a mão para o céu, cante mulheres. Então, levante a mão para o céu, adore, adore, o Espírito Santo de Deus está aqui. Adore, glorifique ao Senhor, glorifique ao Senhor. Tu és digno, Senhor, desse louvor, aleluia. Louvado é o teu nome, Senhor. Todos juntos agora com as mãos levantadas, bem forte assim. Então, minha alma canta, Senhor. Grandioso és tu. Grandioso és tu. Grandioso és tu, grandioso és tu, grandioso és tu, grandioso és tu. Amém. Não é fácil para uma igreja que é acostumada com grandes pregadores, né? Eu gosto de pregar só para louco, só para maluco, porque o meu vocabulário é meio doido, mesmo maluco, mesmo para maluco. E agora, de repente, tem que pregar, falar para vocês, né, o que Deus fez na minha vida. Mas, irmãos, me perdoem, mas vou falar da minha maneira, tá, irmão? Do jeito que Jesus fez na minha vida, assim como Deus... Um dia eu me privei, assim, em cima do povo, eu comecei com medo de falar. Deus levanta a mão e diz, fala do jeito que eu fiz, como eu fiz na tua vida, fala. Como é? Para este povo saber que eu tenho misericórdia. Porque muitas vezes nós não temos na igreja, estamos na igreja e não cremos nesse Deus. Cremos, né? Ficamos duvidando dele, mas, irmão, ele tem misericórdia de Deus. Glória a Deus. É misericórdia infinita. Tem gente que limita a misericórdia de Deus, mas não. Olha, é infinita, irmão, é infinita. Eu sou prova disso, né? Eu nasci em um lar cristão, numa cidadinha pequena, né? Era Lampião na época. Então, minha mãe, para começar, né? Assim, minha mãe
Eu tocava numa colher, eu tocava duas tampas de panela, batendo da amassada, meu irmão num cavaquinho, meu pai num violão, e nós cantávamos para Jesus.